sua parte aqui. É, não vamos desistir. Sinto que estamos... Um cara chamado Roy mandou as coordenadas do bunker dele pra gente. Diz que tem coisas lá que a gente pode usar contra a seita. Tá trancado por dentro, mas diz ele que tem outra entrada pela água. Você nos inspirou a lutar. Continue assim. Como te machucar, me machuca. Jesus!
A seita tem um monte de equipamentos trancados no velho acampamento perto do lago. Não quero entrar em detalhes, mas eu consegui esconder a chave. O que significa que eles estão sem acesso ao estoque deles. Deve dar tempo suficiente para você ir lá pegar. Em nome de todos os Cougars, obrigado.
pecados. Me ferrei. Thank you.
Nós temos nossa base, graças a você. Se a Sherry fizer mais um pedido... Oh!
chamo Jess. Jess Black. Me encontre na serraria. Conhecida, vestiu um novo...
vai se despedaçar. Uma única hesitação e isso pode dar muito, muito errado. Um espaço justo embaixo de uma ponte. Que linda chegada!